Fala galera, o Windkeeper para mais um vídeo e sejam bem-vindos a mais um episódio da nossa querida série Survival Wind World. Que, mano, eu não vou nem comentar mais nada, velho. Pelo apoio que vocês estão me dando, não vou nem comentar mais nada. Basicamente, cara, último vídeo, nós fizemos aqui a parte 1, construindo aqui, ou pegando todos os materiais que iríamos utilizar para nossa farm aqui de madeira. E nesse episódio nós vamos estar construindo essa bendita mega farm de madeira, cara. Nem um farm somente, é uma mega farm de madeira, cara. Vocês vão ver, é uma farm muito grande, cara. Geralmente farm de madeira são um pouco grande mesmo. Mas essa daqui eu gostei bastante por conta dela produzir bastante madeira, cara, sim. E ó, já desce aqui embaixo e deixa o like, se inscreve no canal, eu sempre trago vídeos diários de Minecraft pra vocês. Dá essa força, dá essa moral pra gente e ajuda a gente a bater nossa meta aí de 70 mil inscritos, tá bem pertinho mesmo. Então se inscreve pra você ajudar a gente e também não perder nenhum vídeo de Minecraft, né, cara. Tanto vídeo de série como vídeo também de atualizações e muito mais. Mas basicamente a gente não vai enrolar muito nesse episódio, cara, a gente vai construir mesmo essa bagaça, tá? A gente não vai rolar muito mesmo não, velho. Ó, uma coisa que eu lembro que eu esqueci de pegar, velho, no episódio passado, porque tem que ter, se não tiver, não tem como construir essa bagaça, é no caso, osso, né, fazer body meal. E eu não tenho mob trap ainda, então vai ficar um pouco difícil, cara. A gente só vai construir a farm, depois a gente vai ter que matar um bocado de esqueleto aí mesmo, não tem pra onde correr. Vocês podem ver que, tipo, tem um minério, tem uma caçada de coisa, mas, tipo, osso a gente não tem. Por isso que a gente precisa fazer também o mob trap, cara. Me diga aqui, mano, nos comentários, o que é que eu tenho que fazer logo de próximo aqui, né, velho? Se eu tenho que fazer um mob trap, se eu tenho que fazer, sei lá, mano, uma forma de creeper pra ter bastante fogo de artifício. O que é que eu preciso fazer, tá ligado? Diga aqui nos comentários que é muito importante. E, cara, eu tava pensando seriamente em fazer a nossa farm de madeira bem aqui do lado da nossa casa, mano. A gente tem ali a nossa farm de cana, de açúcar. Isso aqui não vai ficar aqui, é só algo provisório que eu fiz mesmo. Tem a nossa farm aqui de cenoura, né, velho? Que, por acaso, tá faltando um village aqui que ele sumiu. Mas depois em outro episódio a gente busca o village pra cá, acho que no próximo eu busco. E eu queria fazer essa farm de madeira bem aqui perto, vai ser uma construção bem grande mesmo, mas eu acho que a gente vai fazer aqui, velho. E como é um lugar aberto, cara, madeira sempre tá em lugares abertos, né, então a gente vai fazer por aqui mesmo. Vou quebrar só essas árvorezinhas aqui, mano, a gente não vai precisar delas mesmo. Ah, eu falei que não ia enrolar, mas eu vou enrolar um pouquinho, cara. Não é meio que enrolar, sabe, é só enrolar um pouquinho. No caso, no episódio passado, a gente conseguiu, velho, pegar um livro de afiação 4. No episódio, cara, que eu fiz a farm de village, se não me engano foi um episódio retrasado, eu consegui meio que um livro aqui com encantamento de afiação 4. Eu já tenho encantamento de afiação 4 aqui na minha espada, mas eu quero aumentar aqui o dano que ela dá, né? Tanto que falta ferro aqui, mano. Tem que construir mais coisa, meu Deus. Beleza, construí a bigorna aqui. Eu só vou mesmo, cara, botar aqui essa bagaça e vou fazer minha espada ter afiação 5, velho. Agora ela vai ficar com 14 de dano. Ela dava 13. Pô, velho. Ah, não, mano. Ela vai ficar dando... Vai dar 14 de dano. Vai dar azar, velho. Vai dar azar. Não, não, não. Ou sim. Ah, mano. Vai dar 14 de dano, mas eu tenho dano a mais, velho. Desculpa aí, Vini Boy. Velho, eu pensei seriamente em fazer essa farm longe daqui de casa, mas depois eu pensei seriamente e falei, não. A gente tem espaço pra fazer aqui em casa, cara. Eu acho que eu vou fazer aqui em casa mesmo, aqui perto. Então eu vou fazer essa farm aqui perto mesmo, vai dar bastante lucro pra gente. Aqui pertinho mesmo de casa, cara. Não precisa ficar voando aí que nem um dojo. Bem, agora eu acho que eu terminei, cara. Tá, beleza. Eu vou colocar os bagulho aqui dentro. E é o seguinte, eu vou estar utilizando aqui agora, cara, uma textura que mostra as chunks do Minecraft. Caso você queira, vai ter um download aqui na descrição pra você estar baixando, tá? Mas eu vou estar utilizando aqui pra estar vendo as coisas que eu vou ter que fazer, cara. Tá, beleza. Eu tive que tirar aí, no caso, a texturazinha que deixa as cores mais bonitas aqui no Minecraft. E basicamente é isso, cara. Olha, a gente vai ter que, no caso, fazer a farm nessa chunk, cara. Vocês podem ver que é uma chunk que vem até aqui assim, tá vendo? É 16 por 16. Eu ainda vou ter que quebrar essas árvores aqui, tá vendo? Eu tenho que fazer a farm até aqui, cara. Por que o Andy tá fazendo isso? Porque eu preciso fazer isso, cara. Deixa eu pegar mais terra aqui pra botar no lugar. Bem, você deve estar se perguntando, Andy, por que você fez aqui uma chunk, se é por uma chunk específica pra isso? Porque essa farm é um pouquinho grande e eu não quero que ela fique atrapalhando as coisas, tá? Bora lá, você vai contar no caso aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. São 12 blocos, tanto pra cá. Vou até marcar aqui, cara. 12 blocos pra cá, como 12 blocos pra lá, que é o tamanho que essa farm ela vai ter. Beleza, cara, bora começar a pegar aqui as coisas e fazer a nossa farm, velho. Eu não sei nem como é que vai ser essa bagaça, mano. Se vai dar aqui pra botar tudo. Ei, ei, deu, beleza. Estamos aqui com todos os materiais. Bora lá, a gente vai contar, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
Aí vem 1, 2, 3, 4, 5 e vai ser bem aqui em cima que a gente vai construir aqui a nossa, começar a construir a nossa plataforma. No caso, sobe 4 blocos, certo? E coloca uma slab aqui em cima, cara. Vou estar fazendo isso aqui, eu poderia fazer até com diorito, cara. Não sei se eu fizesse com diorito, ficaria mais bonito. Um bloco aqui meio que... Ah, não sei, cara. Eu acho que eu deixei esse aqui mesmo. Beleza, agora, aqui em cima, cara, você vai estar colocando um vidro e no lado de cá você vai estar colocando a terrinha, né, cara? O único bloco que só tem um mesmo. Bem assim. Beleza, já voltei aqui já com o nosso... Nossa padrão aqui, né, cara? A gente vai fazer o seguinte, ó. A gente vai fazer assim e vai fazer meio que uma escadinha, tá ligado? Se liga só, eu vou mostrando e vocês vão entender. A gente coloca um bloco aqui embaixo, quebra aqui, coloca outro bloco aqui embaixo, coloca um bloquinho assim, ó. Dessa forma. Como vocês podem ver, fica parecendo que é uma escadinha, tá ligado? E aqui a gente vai começar a trabalhar e mexer com as coisas. No caso, em cima desse vidro, você vai estar colocando aqui, ó, um comparador. Só tem um também, você vai colocar um comparador virado pra cá, como vocês podem ver. Aqui você coloca uma redstone bem aqui em cima, ó. Onde tem esse bloquinho aqui, ó. A gente coloca uma redstone. Você bota aqui embaixo um repetidor. Só que ele tem que ficar virado pro lado de cá. Bem assim, ó. Isso, dessa forma. E coloca outra redstone, no caso, aqui em cima desse bloco. Beleza, daqui você coloca um bloco de redstone aqui. No caso, uma tocha de redstone aqui, outra tocha de redstone aqui. Coloca aqui, ó. Vocês podem ver que ela vai começar a piscar. Isso significa que tá dando certo aqui o nosso sisteminha. A gente vem e coloca bem aqui outro bloco. Onde? Aqui, isso. E coloca aqui uma redstone aqui em cima. Como vocês podem ver, tá ficando meio que infinito, tá ligado? Isso aqui. Vocês podem ver que tá piscando aqui embaixo, a tocha também tá piscando aqui em cima. Aí agora você vem aqui, pega a sua redstone, passa aqui em cima, passa aqui. Aí aqui é o seguinte, ó. Você vai tá pegando aqui, tá botando bem aqui em cima, ó. Fazer meio que uma escadinha de novo. A gente coloca uma redstone aqui em cima e um repetidor conectado aqui a ela, né? E vai ficar dessa maneira aqui, ó, como vocês podem ver. Uma coisa que eu tava esquecendo, cara, que é muito importante, é essa tocha aqui, velho. Se essa tocha aqui vai ficar meio que um loop infinito, como vocês podem ver, fica piscando, ó. A gente coloca essa tocha aqui e o sistema ele para. Pra quando a gente subir aqui em cima, o sistema fazer o loop, né, cara? E quando a gente sair, o loop parar. Beleza, o que é que a gente vai fazer agora? A gente vai pegar aqui, ó, colocar um observador com a cabeça virada pra baixo, mas só que aqui, tá ligado? Dessa maneira aqui. Outro observer aqui e outro observer aqui embaixo. Todos três dessa maneira aqui, com a cabecinha virada pra baixo. Com o rostinho, na verdade, virado pra baixo, né, cara? Bem, a gente coloca um bloco sólido aqui, como eu já coloquei, cara. Eu esqueci até de falar. Eu coloquei, esqueci de falar. A gente vem aqui embaixo e a gente coloca aqui agora um liberador, cara. Cadê? Não é ejetor, não. Acho que é o liberador. Tá aqui, ó. Coloca ele dessa maneira aqui, com a boquinha dele virada pra cá. Ele vai servir, cara, pra quando a gente... coletar aqui as árvores, cara, vai gerar bastante semente, vai gerar bastante muda. Vai entrar nesse aqui liberador, ele vai liberar pra gente e aqui a gente vai conseguir pegar essas coisas, cara. Essa farm é bem feitazinha, bem legal. Bem, agora, depois que você fez aqui tudo bonitinho, você pega aqui os ejetores, né, cara, e coloca um aqui em cima. Aqui, com a cabeça virada pra frente aqui, mano, ó. Dessa maneira aqui e dessa maneira aqui, pra eles estarem colocando aqui o body mill, né, cara. E como forma de proteção, você coloca dessa maneira aqui, assim, ó, os vidrozinhos. E aqui começa, cara, a gente começar a colocar aqui, no caso, os funis, né? Os funis vão ser da seguinte maneira. Eles vão ter que estar interligados um no outro, tá ligado? Você coloca aqui, ó, tá vendo? E você vai estar dando meio que uma volta aqui, mano. Aí você vem e coloca aqui grudado nesse liberador, coloca outro funil. Aí você conta 1, 2, 3, 4 funis. Você conta agora mais 4 pro outro lado. 1, 2, 3, 4, sempre um conectado no outro, tá ligado? Você coloca aqui no caso 1, 2, pra formar até aqui os funis. E agora você vem aqui conectando aqui, ó. Coloca aqui o funil aqui conectado nesse, outro funil conectado nesse. Pronto, nossos funis todos já foram colocados, velho. E se vocês pararem pra perceber, ó, quando a gente sobe aqui, ó, fica o tiquezinho aqui, ó. Então isso significa que tá funcionando aqui o sistema que a gente fez até o momento. Bem, agora a gente vai vir aqui nesse vidro que tá bem aqui, ó. A gente vai colocar 1, 2 blocos sólidos e vai tá colocando, no caso, um pistão grudento aqui virado pra frente, tá? Aqui embaixo você pode quebrar depois esses blocos sólidos, que não vai precisar não. Aí no caso você vem e coloca aqui mais 2 pistões, você coloca um vidro aqui na frente, um observador virado pra trás, dessa forma aqui, ó, com esse meio que negocinho vermelho aqui virado pra trás, e coloca outro pistão grudento aqui na frente. E aí você vai fazer o seguinte, cara, você vai tá colocando aqui, ó, um observador virado pra cá. Você coloca um pistão normal, tá? O pistão normal não é grudento, virado pra cá e outro
pistão grudento virado pra cá, ficar meio que dessa maneira aqui, ó. E bem, essa aqui é a primeira plataformazinha aqui de pistões. Vocês vão entender, não é só isso aqui, vou ter que subir bastante. Agora vamos passar pro lado de cá. Você coloca aqui, no caso, dois bloquinhos de novo. Coloca pistão grudento, coloca outro pistão grudento aqui. Pode quebrar os blocos aqui de braço de apoio. Coloca o observador virado pra cá. Aqui em cima você coloca mais dois pistões grudentos. Aqui em cima você coloca quatro pistões grudentos, tá? Dessa forma aqui. E é o seguinte, você vai pegar os observadores e vai estar colocando aqui, ó. Tem um, você coloca no dois. Tem o três, você coloca no quatro. Os dois virados pra cá, tá vendo? O rostinho deles tem que ficar virado pra direita, pra sua direita. Aí você coloca o pistão grudento aqui. E você coloca um pistão normal aqui, ó. Vocês viram que esse daqui observou o pistão que foi colocado aqui e deu energia pro de cá. Então isso significa que tá funcionando também. Bem, esse daqui você vai estar começando colocando um bloco aqui, ó. Dois blocos aqui, você coloca, se não me engano, quatro pistões. Quatro pistões aqui, dessa maneira virado pra frente. Você pode quebrar esses blocos aqui de apoio. Agora é o seguinte, você coloca os observadores, um virado pra lá e outro virado pra cá, no 1 e no 4. E aqui na frente, dois pistões normais. Aí você coloca aqui, ó, mais dois blocos aqui pra frente. Coloca outro pistão grudento, no caso mais quatro pistões grudentos aqui. Pode quebrar esses blocos aqui, que não vai servir agora pra gente. E você vai fazer a mesma coisa que o de cá. Você vai estar colocando aqui um observador aqui, outro observador aqui. E no caso, dois pistões normais. E no caso, vai ficar nessa ordem aqui. Esses dois vão estar iguais. O de lá vai estar dessa forma, dois observadores ali, um aqui. E dessa forma aqui, cara. Gravem bonitinho aí. Porque essa forma é um pouquinho complicada de se fazer, mas é bastante eficiente. Beleza, cara, agora o que é que você vai fazer? O que é que eu vou fazer agora, Wendy? Vai pegar os vidros e vai estar colocando assim, ó. Vai estar colocando atrás dos observadores. Aqui, ó. Cada observador você vai estar colocando um vidro atrás dele pra ele estar observando, tá? Bem, guys, agora que começa a brincadeira se tornar chata, velho. Vocês podem ver que aqui estão os pistões grudentes e você vai ter que subir a partir desse mais 7. Então tem dois aqui, 3... 4 e subindo até 7, velho. 5, 6, 7, no caso, pistões grudentos. Mas é só o pistão que tem que subir, Wendy? Não, tem que subir todos, cara. Todos aqui você tem que estar subindo dessa maneira. Todos os blocos que você colocou, você tem que estar subindo. Inclusive os observadores e também os vidros. Beleza, né? Começou a chover, mas é isso aí. Você vai passar vidro aqui atrás tudo, cara, pra onde vocês estão vendo aqui, onde tem funis, pra evitar até que as mudas, elas caiam em outro canto, tá ligado? Então a gente puxa até aqui no canto e vai levando até lá. Beleza, cara, a gente terminou aqui meio que de fazer todas as coisas aqui, colocar todos os pistões, tanto grudento como pistão normal aqui. Agora a gente vai começar a trabalhar no nosso sistemazinho aqui de redstone, cara. E isso aqui é que é meio chatinho, porque, cara... Sistema de redstone é chato de se fazer, é complicado. Se você fizer um errinho, acaba com sua farm toda. Então tem que prestar bastante atenção nessa bagaça, velho. Beleza, aqui em cima tem uma redstone, cara. Em frente aqui esse liberador, né? A gente vai pegar aqui, ó, vai colocar um pistão grudento e vai estar colocando um observador, só que ele vai estar virado pra cá. Você coloca aqui dois blocos aqui pra frente, quebra esse bloquinho daqui. Traz um pra cá, cara, só que pra baixo, pra fazer tipo uma escadinha. E traz outro bloquinho aqui e outro bloquinho aqui. E aí é o seguinte, cara, você pega aqui, ó, coloca uma redstone, você coloca um repetidor nível 4 e um repetidor nível 2
aqui, certo? Beleza, você pega agora um vidro, coloca aqui embaixo, coloca um bloco aqui em cima, coloca outro bloco aqui, aí coloca um bloquinho aqui, cara, e um bloquinho aqui. Por que isso, Andy? Porque a gente já foi um sistemazinho também aqui, mano. Você coloca aqui uma redstone aqui e coloca um repetidor no nível 4. É o seguinte aqui, ó, você coloca um bloco sólido aqui embaixo, você coloca uma redstone aqui em cima e coloca um vidro aqui em cima, cara. Quebra o de baixo, porque não vai precisar dele. E fica basicamente assim. Você pode até quebrar esse bloquinho aqui, ó. Esse daqui não vai servir pra nada. E esse aqui também não vai servir pra nada. Bem, lembra que vocês fizeram essa marcação aqui no canto, cara, da Chunk? Você vai chegar aqui e vai fazer uma leva de blocos até aqui onde essa marcação está, mano. Bem aqui, beleza? E aqui em cima a gente vai fazer mais outro pedacinho do sistema gigante que tem essa farm. A gente vem, coloca um repetidor nível 2, coloca um bloco sólido aqui do lado do repetidor. Repete de novo o repetidor com o nível 2, né? 2 ticks, pula outro bloco. Aí você vem e coloca a redstone aqui, certo? Só que é o seguinte, ó, você pode estar quebrando esse bloco aqui e esse bloco aqui, porque a gente vai passar uma outra leva de blocos aqui embaixo. Vem aqui, no bloco que você colocou a redstone, puxa mais um pra cima e puxa aqui embaixo, ó. Puxa aqui embaixo mais outra leva de blocos. E aqui é o seguinte, ó, você vai estar colocando um repetidor com nível 2, um repetidor com nível 4, outro com nível 4 e uma redstone aqui em cima. E é o seguinte, ó, você pega aqui agora, bota um bloquinho aqui e puxa, no caso, mais dois pra aqui pra trás. Pra ficar, no caso, 3 blocos de distância dali. E bota mais 2 blocos aqui do lado. No caso, puxa redstone nesses blocos todinhos. Você vem aqui, vira pro lado, coloca mais uma redstone. E coloca, no caso, mais 2 bloquinhos aqui atrás. Aqui você coloca um repetidor com nível 3 e um repetidor com nível 1. Coloca uma redstone aqui. E termina com esse bloquinho aqui em cima. Agora é o seguinte, pra você também saber se esse sistema que você fez aqui tá certinho, cara, você vai olhar aqui por esse observador. Vocês podem ver que essa linha de observador, cara, ela somente está aqui com um bloco de repetidor. Como vocês podem ver, ó, aqui só tem esse bloquinho aqui, tem que ter essa parte aberta. Cuidado quando você estiver fazendo, cara, porque você pode quebrar qualquer coisinha aqui e dar problema na sua farm. Por isso que tem que ter toda a atenção possível aqui. Bem, em cima aqui desse bloco, cara, dessa redstone, na verdade, bem do ladinho aqui, ó, do observador, na verdade, você coloca, não um observador assim, velho. Mano, eu odeio quando eu coloco o bloco errado. Você pega aqui e coloca um observador virado pra baixo, cara. Assim, ó. Dessa maneira aqui, ó. Com a cadeira dele virada pra baixo e esse meio que olhinho virado pra cima. Sobe aqui, coloca um bloco sólido aqui em cima. Em cima desse bloco sólido, você vai subir e colocar aqui um pistão virado pra cima. E vai passar vidro aqui em cima tudo, tá ligado? Desde ali de cima até aqui embaixo. Dessa maneira aqui, ó. Aqui em cima, a gente vai começar já a utilizar aqui o nosso bloco de redstone. Coloca um bloco de redstone aqui. Um bloco sólido aqui em cima do observador. Você coloca aqui em cima agora um repetidor, certo? Nível 1 mesmo. Pega aqui, coloca outro bloco aqui em cima. Pode quebrar esse daqui de baixo. E você coloca agora aqui outro bloco em cima do repetidor, cara. Lembrando, ó, tem que ser no tick 1, cara. Tem que ser no nível 1. Você passa aqui em cima um fiozinho de redstone. E agora é a charada, meu irmão. Você tem que vir aqui em cima agora e passar um pistão bem aqui virado pra baixo. Cadê? Dessa maneira aqui. Bem, até o momento a gente já terminou aqui em cima de fazer esse pequeno sisteminha aqui. Vocês vão entender depois pra que ele vai servir. Bora descer aqui de novo pra gente continuar aqui nesse sistema. Bem, depois de você ter feito aqui esse sistema, você passa pra parte de cá. Você coloca um bloquinho aqui abaixo do observador. Coloca esse bloquinho. Passa aqui a redstone, né? Até aqui em cima. E aqui é o seguinte, você bota um bloco de vidro aqui e bota um bloco de vidro aqui, tá? No caso, esse daqui de baixo você já pode tirar. Só foi pra ter base mesmo. E é o seguinte, você bota redstone aqui pra ficar conectado aqui, ó. Coloca um bloco sólido. Coloca vidro, vidro, certo? E vai passando a redstone aqui assim, ó. Dessa forma, pra eles ficarem conectados. Bloco sólido, vidro, vidro. Redstone, redstone, redstone. Aí vem bloco sólido aqui e vem um vidro aqui, ó. Só que é o seguinte, você tem que ficar ligado porque aqui tem um bloco de redstone e ele pode passar energia, entendeu? Então pra gente não fazer com que esse bloco de redstone atrapalhe nosso sistema, a gente fez aqui esse sistemazinho subindo até chegar aqui, tá vendo? Até chegar nesse bloquinho aqui, ó. Aí a gente vem e coloca um vidro aqui em cima e coloca redstone aqui pra ficar conectado. Bem, aqui agora a gente começa a construir, cara, o sistema pra tá ligando todos esses pistões aqui, ó. A gente vai fazer o seguinte, uma fileira de blocos no primeiro, salta um, a fileira de blocos no terceiro, salta um,
uma fileira de blocos aqui no quinto. E agora a gente vai fazer o seguinte, ó. A gente vai estar colocando vidro aqui em cima, certo? Vou estar passando redstone aqui. Aquele vidro dali pode estar quebrando. E aqui a gente faz de novo a escadinha, ó. Dessa forma aqui, ó. Coloca redstone aqui e subindo pra tá conectando aqui todos os pistões, entendeu? Coloca vidro aqui em cima, Passa redstone aqui, redstone ali e passa nesses três blocos de redstone aqui pra tá conectando todos os pistões. Beleza? Mais bloco. Redstone em tudo aqui. E é o seguinte, ó. Você coloca vidro aqui de novo, vidro aqui, conecta aqui. E conecta a esses pistões aqui atrás, os pistões grudentos. E fazendo isso, a gente já concluiu aqui a primeira partezinha aqui, de que é esse lado aqui, né, mano? Todos esses pistões aqui, eles vão estar funcionando perfeitamente. Então essa parte, pelo menos, a gente concluiu. Falta mais três partes, mano. Bem, passando agora pra parte de trás aqui, mano, a gente fez o sistema aqui do lado, certo? A gente veio pro lado de cá, tá? Você vai se basear aqui por esse observador que tá aqui, ó. Você vem aqui, coloca um bloco aqui, né? Quebra esse aqui de baixo. Coloca, no caso, vidro aqui em cima. Pode quebrar esse aqui de baixo. E vai fazer aquela escadinha como a gente acabou de fazer de novo, cara. Assim, esse sistema é todo cheio de escadinha. Aí conecta aqui, ó. Redstone aqui, redstone aqui, redstone aqui. E começa de novo a fazer a escadinha, mano, ó. Vem aqui, ó. Subiu a escadinha até aqui, conectou redstone aqui. Bem, daqui você coloca uma redstone aqui, cara. E uma coisa bem interessante é que em vez de você estar colocando aqui em cima o bloco sólido, você coloca aqui embaixo, ó. Os quatro blocos sólidos e passa, no caso aqui, a redstone. Você pode, no caso, subir primeiramente essa plataforma aqui só de escadinha, tá vendo? Dessa forma aqui como eu tô fazendo, ó. Subir primeiro essa plataforma. Subiu aqui, bota mais bloco. Subiu aqui, subiu aqui. Mano, botei errado. Subiu aqui, beleza, passa a redstone aqui em cima. E aqui a gente vai colocando agora aqui, ó. Vocês viram que sempre salta um bloco, ó. A gente vem aqui embaixo, tem aquele ali, solta esse, bota aqui, solta esse. Então a gente vê, ó, salta esse blocos aqui. Coloca esse daqui aqui em cima. Salta esse e coloca esse daqui aqui em cima também. E faz a conexão deles aí, bonitinho, ó. Conecta aqui com esse bloquinho de redstone. Em cima, conecta esses aqui também. E os de cima já estão conectados. Bem, galera, antes de continuar aqui o nosso sistema, eu quero testar pra ver se essa bagaça aqui tá funcionando, certo? É o seguinte, ó. No caso, eu fiz o sistema desse lado aqui e desse lado aqui pra, no caso, levar madeira até aqui e levar pra fora, entendeu? Vai ser mais ou menos dessa maneira. Então é o seguinte, ó. Pra gente testar, a gente coloca um bloco aqui no meio, né? Pá. E coloca um bloco aqui, ó. No caso, esses pistões tem que puxar. O de cá tem que puxar também. Ele tem que ir pra lá, ó. Bora ver se a gente fez o sistema certo. Ah, mano, tá vendo que eu tô fazendo essa bagaça errada, mano? Oh, mano, eu sou meio doido da cabeça. Botei o comparador ao contrário, velho. O comparador, ele é virado pra cá, ó. Bem, depois de consertar, só dois errinhos que eu fiz aqui, cara. Que na verdade foi só um errinho, cara. Pra tá funcionando essa farm é o seguinte, ó. Vou ver se tem algum bloco aqui. Beleza. O único erro que eu fiz, cara, porque assim, a gente tem que testar essa farm. Basicamente, pra gente testar essa farm, a gente coloca um bloquinho aqui dentro, certo? Vou botar esse bloco de diorito mesmo. E coloca com um bloco aqui em cima pra meio que dizer que aqui é uma árvore, certo? E aí vai ser levado naquela direção ali, ó. Vai sair bem naquela direção. Só que o meu único erro, eu fiz o sistema todo bonitinho, tudo certinho até o momento. Só que o meu único erro é porque eu esqueci de colocar esse maldito bloco aqui, ó. Porque o comparador, ele vai dar energia aqui, vai gerar energia e vai gerar energia aqui. Pra essa redstone, que gera energia pra o pistão que tá aqui embaixo, que gera energia pra esse observador. Enfim, cara, que vai gerar energia por todo o sistema aqui da farm. Então, se não tivesse bloco aqui na frente, cara, não funciona. Não funciona de jeito nenhum. E eu tinha esquecido de colocar, ó. Mas quando eu coloco o bloco, ó, vocês veem que funciona, mano, ó. Vai pra lá e vai certinho pra aqui, velho. Inclusive, ó, que se eu colocar outro bloco aqui, ó, vai acontecer de novo. Ele vai puxar, o sistema não quebra e vai empurrando. Vocês podem ver que vai empurrando até chegar no lado de lá, mano. Então, até o momento, a nossa farm tá funcionando perfeitamente. A gente fez o sistema desse lado de cá e desse lado de cá. Agora a gente vai fazer o sistema desse lado daqui e também desse lado de cá. Lembrando, velho, eu não sou expert em fazer sistema de redstone. Essa farm eu já peguei pronta na internet, tanto que o link para o criador aqui, os créditos, tá aqui na descrição. Eu achei bem legal e tô fazendo aqui do meu jeito, tá ligado? Então, se você quiser, ah, o Andy não tá usando, o Andy tá fazendo copiada, tá copiando. Não tô copiando mesmo, velho, tô copiando mesmo. Se eu não sei fazer, eu vou fazer o quê, mano? Você também copia as farms, você também pra aprender, você copia as farms. Porque eu não falo nada, né? Não falo nada. Então é isso aí. Bora continuar aqui fazendo o nosso sistemazinho de redstone. Beleza, o que é que você vai fazer agora? Você vai pegar, botar uma redstone aqui e vai passar aqui embaixo
outra fiação de redstone, cara. Basicamente vai passar, e daí você puxa até aqui, ó, embaixo dos funis, certo? Você vai puxar até aqui embaixo dos funis. E aí você bota aqui, ó, um bloco sólido, pega o repetidor. E é o seguinte, você pega aqui, ó, bota um repetidor aqui no nível 4, certo? Tem que lembrar que esse repetidor é no nível 4, senão ali em cima a farm vai estar quebrando. Então aqui, esse repetidor no nível 4, você pega e coloca uma tochinha de redstone aqui em cima. E aqui, cara, pra quem quer saber, a gente vai estar fazendo agora um sistemazinho onde basicamente a gente vai levar até lá em cima pra quando a gente quiser fazer árvore de acácia, cara. Sim, como assim a gente fazer árvore de acácia? A árvore de acácia, ela é um pouco diferente. Além de ela ser bastante alta, ela nasce com uma parte nesse bloco aqui e outra parte nesse outro bloco de cá, tá vendo? Então, basicamente, a farm de acácia, a árvore de acácia, na verdade, ela nasce um pouco diferente. Então, é pra isso que a gente tá fazendo isso aqui, pra botar um sistema meio que manual, né? Não vai ser nem automático, manual, pra fazer essa farm, tanto ser pra a de acácia, como também de carvalho e também de betula. De betula, né? Pode se dizer assim. Aí, aqui é o seguinte, você pega aqui, coloca mais dois blocos de vidro, coloca duas redstones e aqui você coloca um repetidor no nível 3. Depois de ter feito isso, cara, agora a parte é fácil, ó. Você pega aqui, passa aqui embaixo um bloco sólido, certo? Eu vou estar subindo aqui, ó, porque a gente vai estar colocando aqui atrás, certo? Os blocos sólidos para estar colocando o sistemazinho de redstone e você vai deixar somente um bloco aqui embaixo, cara. Coloca um bloco aqui em cima, certo? Acima do repetidor. E aqui é engraçado, cara, que a gente pode fazer certinho aqui, ó, o nosso... a escadinha, ó. Você coloca aqui esse bloco de diorito, no caso, um bloco sólido normal, e vai fazendo a escadinha, mano, ó. Eita, pega, botei errado, aí já botei errado, mano. É, bora passar redstone, cara. Redstone aqui, aí passa ali em cima, bora subindo. Mano, eu não gosto de fazer nada de noite, mas eu quero terminar logo essa bagaça, velho. Vai subindo, subindo. Cadê? Sobe mais um aqui. Sobe esse aqui. Ah, esse daqui não precisa não, mano. Pelo que eu tô vendo aqui, não vai precisar, não. A gente pula pra cá, coloca redstone aqui em cima. E vai fazer isso aqui, colocando redstone em todos os bloquinhos aqui embaixo. Bem, passando pra cá e pra última parte, cara, essa é a parte mais fácil de se fazer, velho. A parte mais fácil de se fazer, mais simples. Aí você vem aqui, ó, passa bloco sólido aqui embaixo, aqui também e ali. E agora a gente vai puxar aqui esse sistema pra cá, mano. Vem, coloca um bloco aqui em cima. Aí você vê, pega um vidro, coloca aqui embaixo. Aí a gente vem, ó, coloca um bloco aqui em cima, faz de novo essa escadinha. Ela é bem fácil, cara, a gente vai repetir bastante essa escadinha. Depois, você vem aqui, ó. É como se você estivesse colocando aqui, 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 aqui e pronto, cara. É basicamente isso. Aí agora é só passar redstone aqui, ó. Coloca um redstone aqui, outra redstone aqui, aqui, ali atrás. Não se esquece de colocar em todos os blocos de vidro, tá? Senão vai dar errado essa bagaça. E aí você vai ficar depois falando, ah, o Edson não é errado. Não, tô ensinando certo, velho. Tem que botar em blue redstone tudo bonitinho aqui, ó. Bem, bora ver se vai dar certo agora nessa bagaça, mano. Deixa eu ver aqui, vai vir um drop pra mim, veio algum drop, beleza. Bora colocar um bloco aqui. E basicamente, cara, basicamente vai mexer todos os blocos aqui, ó. Vai mexer esse lado, vai mexer esse lado. Talvez até seja empurrado aqui essa bagaça, mano. Mas se liga só. A gente coloca o bloco aqui. A gente foi empurradão. E vocês viram que o sistema fez o bloco ir pra lá, cara. Então tá funcionando. Tá funcionando perfeitamente. Se eu colocar aqui o bloco de novo, eu vou ser empurrado pra caramba aqui, ó. A gente vai e o bloco vai certinho pra lá. Bem, estou aqui em cima agora porque a gente tem que fazer algo muito importante, velho. O que é o Andy que tem que fazer importante? Subir vidro, mano. Você vai passar vidro aqui em cima e tudo, mano. Subir dois bloquinhos de vidro aqui em cima, tá? Bonitinho, dessa maneira aqui. E lembrando, ó, você pode estar passando aqui em cima também, mas é só dois bloquinhos aqui em cima dos observadores, cara. Basicamente, só isso mesmo. Bem, agora você já foi o seguinte, ó. Pega aqui, coloca um bloco, coloca uma lâmpada de redstone aqui, certo? Agora a gente vem aqui, ó, sobe dois blocos, coloca outra lâmpada de redstone, coloca outra lâmpada de redstone aqui em cima, cara. Ela fica até pertinho aqui dos vidros e com a redstone, cara, mas não vai influenciar em nada, tá? Você quebra aqui esses dois blocos, não precisa deles e não precisa desse bloquinho aqui também atrapalhando. Beleza, depois disso, o que é que você vai fazer? Você vai subir até esse bloquinho de redstone aqui, vai botar uma tocha de redstone, bota um bloco sólido, aí você coloca outra tocha de redstone, coloca outro bloco, sobe mais um pouquinho, tocha de redstone, outro bloco, aí bota uma redstone, uma tocha de redstone e mais outro bloco sólido. Beleza, você conta aqui, ó, um, dois, coloca outro bloco aqui, no caso um bloco de vidro, pra ficar da mesma cor, né, cara, desde aqui. Você pega agora a sua redstone e coloca aqui também, ó, um, dois, três, somente três redstones. Bem, depois de você ter feito isso, agora você vem aqui, cara, e remove esses três vidros. Um, dois, três, pra quê?
Esses vidros vão ficar certinho aqui, ó. Esse terceiro vidro vai ficar aqui no centro, certinho, que é onde as árvores vão nascer. E esse sistema que eu tô fazendo aqui vai ser pro sistema de acácia, pras árvores de acácia. Aí você faz o seguinte agora, você vai pegar aqui o seu último pistão grudento e vai pegar também aqui um bloco de redstone, né? Bora lá, você bota um pistão grudento aqui, coloca um bloco de redstone na frente dele, coloca aqui um bloco sólido em cima desse pistão. Bem, depois de ter feito isso, cara, eu vou ter que fazer o quê aqui, meu Deus? Eu vou ter que quebrar esse vidro aqui. Ai, meu Deus, aqui não tem. Beleza, quebrei esse vidro aqui. Eu vou ter que fazer um improvisation aqui, velho, porque a parada é o seguinte, você tem que vir aqui embaixo e colocar um observador virado pra baixo ali, velho. Essa é a dor de cabeça, meu querido. Pensa que fazer farm é fácil, não é não. Ó, um observador assim, virado pra baixo. Beleza, vocês viram que o rostinho dele ficou bem virado pra cima. Beleza, agora você vem aqui e coloca... Aí você coloca um repetidor nível 4 aqui em cima. Passa um fio de redstone aqui, certo? Coloca um observador virado pra frente com um bloco sólido em cima dele. Beleza, agora o que você vai fazer, mano? Você vai pegar aqui mais dois pistões aderentes. E vai fazer o seguinte, vai fazer um double pistão aderente, cara. Com certeza vocês devem ter visto isso aí, por exemplo, na farm de algumas farms do Vinícius 13, né, velho? Deixa eu só tentar me organizar aqui pra colocar certinho eles, mano. E você coloca assim, ó, virado pra baixo, virado pra baixo. Coloca aqui um bloco sólido embaixo dele. E é isso. E pra ver se tá funcionando certinho, cara, eu vou utilizar aqui, ó, pegar uma alavanca, quebrar aqui esse sistemazinho de redstone, coloco aqui, ó. E vocês podem ver que o double pistão, né? Double pistão aderente, ele funciona certinho. Se eu tirar aqui, ó, desativar, ele volta normal. Então a gente quebra essa aqui, essa alavanca, só foi pra teste mesmo, e coloca novamente a ligação de redstone aqui, e tá praticamente feito aqui, mano. Bora lá, agora bora fazer tudo bonitinho aqui, ó. Com as duas alavancas, a gente coloca uma alavanca aqui em cima, outra alavanca aqui embaixo, certo? Ó, vocês podem ver que liga de boas aqui a lâmpada de redstone. Aí embaixo aqui, ó, você faz o seguinte, ó, você sobe dois bloquinhos aqui, sobe no bloco K, quebra esse daqui, coloca uma redstone aqui e outra redstone aqui pra elas ficarem ligadas até essa tochinha, né, velho? Beleza, o que é que você vai fazer aqui agora, mano? Ó, eu vou quebrar esse aqui que eu fiz essa escadinha pra subir aqui, cara, mas depois eu faço outra escadinha. Você vai tá colocando um pistão grudento virado pra cá, mano. Meu Deus, eu tô colocando tudo errado. É aqui, velho, nesse lugar aqui onde tá esse, tá? Vai tá colocando aqui, ó, um bloco de redstone, o último bloquinho de redstone que a gente tem. Coloca aqui. Quebra esse bloquinho que eu coloquei aqui em cima, cara, que não vai dar pra colocar ele agora aqui. E coloca um pistão virado pra cá. Beleza, depois disso você vai subir aqui, ó. Cadê? Vou pular. Eita, pega, pulei aqui, deu certo. Você vai estar colocando outro observador aqui, ó, virado pra cá. Dessa maneira aqui, com essa setinha virada pra cá. Beleza, o que é que você vai fazer agora? Você vai pegar aqui, ó, um bloco de vidro, vai estar colocando aqui em cima desse pistão. Lembrando que é desse pistão aqui, cara, pra você não tá errando e não dar BO na sua farm aí. Aqui você vai fazer o seguinte, ó, coloca um bloco aqui, coloca outro bloquinho aqui e vai estar colocando um bloco aqui em cima. Fica fazendo meio que essa pirâmidezinha pequenininha aqui. E aí você pega agora os seus repetidores, coloca virado pra lá. Na verdade, tem que colocar virado ao contrário, dessa maneira aqui assim, ó. Bota assim, nível 4 esse daqui, coloca um aqui também nível 4, aí agora você pega aqui, ó, a redstone, coloca aqui, você coloca outro repetidor nível 4, beleza, agora você bota um bloquinho aqui em cima, quebra esse daqui de baixo, coloca esse bloco aqui e coloca um repetidor, e esse repetidor você vai estar colocando ele no nível 4 também. Depois disso, o que é que você vai fazer? Você pega aqui, ó, puxar um bloco pra cá, eita, puxa, botei bloco errado aqui nesse bloco, não é aqui não, mano, quebra esse daqui, puxa esse pra cá, coloca esse bloco aqui, ó, quebra esse daqui de baixo. E faz assim, ó, deixa dessa forma aqui. Aí você pega, coloca um repetidor aqui, nível 4, coloca redstone, coloca outro repetidor aqui embaixo, nível 4. Aí você faz o seguinte, coloca um bloco aqui, puxa outro bloco aqui e coloca esse bloquinho aqui. E aqui você pega aqui, ó, um repetidor virado pra cá, nível 4, e outro aqui virado pra cá, nível 4 também, e coloca uma redstone aqui atrás. Beleza, agora você vem aqui agora e puxa um bloquinho aqui, coloca esse bloquinho aqui embaixo, quebra esse daqui e coloca aqui o último repetidor aqui nível 4 também. Beleza, cara, e aqui está finalizado aqui o nosso sistema, o mega sistema aqui de redstone, cara. É bem chatinho mesmo, mas fazer o quê, né, velho? Tem que ser feita essa bagaça. Bora testar aqui meio que o teste final aqui da nossa farm, mano. Eu vou transformando aqui, ó, em tudo em farelo de osso. Deu dois packs e poucos, coloca um pack aqui, coloca outro pack aqui, divido no meio, coloca cá, agora tinha que tá, pá. Beleza. Depois de ter feito isso aqui, cara, eu vou tirar isso aqui tudo da minha mão, vou tá colocando aqui, ó, esses packs aqui de árvores na minha mão, só vai vir pra minha mão
aqui esses peps, ó. Vou tá pisando aqui, vai tá funcionando, eu coloco, já ficam de olho, tá vendo, ó? Não entendi foi nada. E bem, depois de termos feito todo esse sistema gigante aqui, cara, terminamos de fazer a nossa farm. E, mano, vamos tá testando ela agora. É o seguinte, vocês podem ver que eu aumentei um pouquinho a quantidade de mudas de carvalho. Por que, Wendy? Você tá usando criativo, Wendy? Não, cara, eu não uso criativo. Já tá ficando chato isso, tá? Basicamente, eu tava testando aqui a farm e, tipo, não tava dando certo, tá ligado? Eu tava ficando aqui umas toras ainda de madeira aqui no meio e, tipo, mano... Eu falei, mano, eu fiz tudo certinho, o que é que tava dando de errado? Mas eu não tinha feito tudo certinho, cara. Por quê? Porque o Wendy é burro, cara. Eu sou burro. Basicamente, nesse lado de cá, velho, é o lado que fica aqui responsável pra tá pegando aqui as madeiras que vão ficar neste bloco aqui, ó. Elas puxam a madeira e levam até aqui onde tá essa daqui. Só que nesse lado, cara... Onde tá aqui esses observadores? Eu tinha colocado pistão grudento, cara. Basicamente isso. Por isso que eu vi faltando pistão grudento aqui na farm. Eu tive que fazer mais. Mas, mano, faltou pistão grudento porque eu tinha colocado errado. Aqui era observador e todos aqui eram observadores. Só que na hora que eu fiz, cara, eu coloquei somente esse como observador e resto pistão grudento. Então a farm ficou totalmente bugada, tá ligado? Mas, ó, vou mostrar pra vocês que a farm tá funcionando. Eu tenho que fazer umas molduras ainda, cara. Pra tá mostrando pra vocês, acho que eu vou fazer logo agora pra ver se dá certo e eu mostrar pra vocês como é que funciona. Beleza, moldura craftada, mano. E depois, eu acho que ainda nesse episódio eu ainda vou ainda buscar, cara, algumas coisinhas que tá faltando aqui nessa farm, certo? Mas é o seguinte, ó. Eu vou até desativar essa daqui. Desativa o sistema que a gente fez lá em cima, tá vendo? Esse sistema daqui de cima, ele é responsável pelas árvores de carvalho, tá ligado? Eu vou até botar aqui uma... muda pra mostrar que esse aqui é pra árvore de carvalho e esse aqui de baixo é pra árvore de acácia, certo? Aqui, se eu não me engano, se tiver totalmente desativado, cara, a gente plantar aqui, ó, cadê? Árvore de muda de abeto, vai funcionar, ó. Vou colocar aqui pra plantar. E, ó, funciona direitinho. A árvore de abeto, ela vai totalmente pra cá e vai fazer meio que um caminho, tá ligado? Um caminho aqui, se não me engano, vai até 8, que é a quantidade que o pistão ele pode aí tá empurrando os blocos. 8 blocos, se não me engano, de distância, né? Então, se a gente não colocar nada, se torna uma árvore aqui, uma farm de árvore de abeto, né? Se a gente clicar aqui em cima, ela vai ativar o sistema ali em cima, hein? Se torna uma farm aí, cara, de árvore de carvalho e também de bétula, tá? Vai levando até lá. E se a gente desativar aqui em cima e ativar aqui embaixo, vai formar uma farm de árvores aí de acácia, aquela árvore lá da savana, tá ligado? É muito legal, velho. E o interessante é que se por acaso cair algum tipo de muda aqui, os funis eles vão tá pegando e vão tá levando aqui pra esse liberador que vai liberar pra gente aqui as mudas e a gente vai poder tá plantando de novo. Então isso vai ser muito eficiente pra mim que tô querendo fazer aí uma mega sala de baús, tudo bonitinho, então vai ficar muito da hora. Bem, agora o que é que eu vou fazer? Eu vou estar buscando aí uma muda de árvore de acácia, certo? Algum bioma de savana, que eu nem sei onde é que tem algum bioma de savana aqui. Vou ter que estar buscando. E também, cara, eu vou querer estar uma decorada aqui, velho. Eu não vou deixar tudo exposto aqui não, vai ficar um negócio mó feião. Então eu vou tentar dar o meu melhor decorando. Eu não sou muito bom de decoração, mas vou tentar dar o meu melhor aqui decorando essa bagaça. Então deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho e... bora que bora. E bem, galera, depois de bastante tempo, de algumas senhoras horas, terminamos aqui de construir a nossa mega farm de madeira, cara. E, mano, basicamente é essa parada muito doida aqui, velho. Vou tentar mostrar pra vocês aqui de perto, mano. Porque, mano, eu demorei muito tempo pra estar construindo aqui uma aí com a decoração, tá ligado? Pra essa farm de madeira, eu fiz meio que esse casão, tá ligado? Ficou parecendo uma parada de um castelo, tá ligado? Ficou parecido. E, véi, como eu sou uma pessoa, às vezes, muito burra, eu não gravei fazendo um timelapse dessa merda, velho. Eu não gravei porque, tipo, mano, deu trabalho pra caramba. Foram mais de 5 horas de relógio brincando aqui, eu só tentando construir essa bagaça, velho. Eu achei que ficou legal, mano. Eu achei que ficou bem interessante. Aqui do lado tem meio que uma entradinha, tá ligado? Pra gente entrar, tem algumas vinhas que elas vão estar crescendo aqui. Acho que vai ficar da hora. No outro lado, a gente também tem as mesmas coisas, só que em vez de ter essa aberturazinha aqui, cara, que eu deixei pra ver o sistema de redstone se der algum problema, eu deixei ele um pouco mais pra cima, bem ali em cima, no caso, e vai ficar dessa forma. Eu gostei pra caramba, gostei do resultado aqui, de como ficou a farm. E, velho, pra vocês terem noção, mano, eu já utilizei, no caso, pra farmar madeira de abeto, tanto que tô até com as folhinhas aqui, tô com bastante tora de abeto aqui, cara, porque eu tava farmando aqui, certo? Então, pra tá construindo essa bagaça, eu tive que farmar mesmo. Fazer o quê, mano? Tive que farmar.
E ó, ela funciona direitinho mesmo, cara. Eu gostei pra caramba dessa farm. Ó, aqui no caso, se eu ligar aqui, ela vai ativar o sistema de redstone ali em cima. Já mostrei pra vocês onde vai estar ativando ali em cima pra estar fazendo as árvores aqui de carvalho. Eu desativo o sistema lá em cima pra eu fazer, no caso, árvore de acácia. A gente precisa ativar esse sistema aqui, né, cara? Como eu já mostrei pra vocês, eu ativo, dá meio que um cliquezinho aqui, ó. Eu subo aqui em cima, coloco a árvore e a árvore de acácia, ela vai funcionar perfeitamente, ó. Mano, a farm tá funcionando muito de boas, cara. Vai pra lá tudo bonitinho, tudo certinho. Eu desativo aqui, vai acontecer todo o sistema doido aqui, ó. E, mano, tá muito show, velho. Tá muito de boas. Só pra terminar de testar aqui, ó, de finalizar, eu espero que dê a quantidade... Meu Deus, ativei errado. Eu espero que dê a quantidade de... De coisas, né, cara? De pós, de parada. Eita, pega, bugou aqui. Ah, bugou porque apertei essa mais aqui, velho. Ah, não, velho. E pra mostrar que tá funcionando mesmo, tudo bonitinho, bora chegar aqui em cima e colocar aqui uma árvore de carvalho. E vai acontecer tudo bonitinho, cara. Vai ser levado pro lado de lá e acabou, mano. Tá feito aqui a nossa farm de madeira. E, cara, esse é o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Me perdoe pela demora pra estar assistindo esse vídeo aqui do N-World. Eu tive que viajar, resolver alguns problemas de saúde e também de um projeto que eu vou comentar com vocês aqui no canal, que eu tô fazendo pra mim e minha família. Então, mano, é doideiro o que eu tava fazendo, eu tava resolvendo um monte de problema, mas deu certo, conseguimos construir e decorar aqui a nossa mega farm de madeira. É isso aí, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho e é nóis, até o próximo vídeo, beijo no coração, falou e fui!